contratação aí de Roma. Ele é um amor de jogador, importante. Não sei, né? Quando vê, ele deve saber. É um jogador que chega aí para nos ajudar nessa campanha, do acesso à Série C. Jogador que vem bem recomendado, pelo bom campeonato pernambucano. Nós já vimos observado o jogador e, infelizmente, não tínhamos possibilidade de trazer, porque já tínhamos contactado, anteriormente, o Jonas. Então, por isso, ela não vinda antes do Roma, né? Mas as circunstâncias fizeram com que ele pudesse chegar até a Rússia e receber uma atividade aberta para não ser feliz. A situação de contrato dele até aqui? Aqui. O Roma vem, já é por empréstimo, vai estar conosco no Campeonato Brasileiro e, posteriormente, vai receber dele, né, a continuidade humana. Ok. Doutor, Roma, fica à vontade, senhor, para estar em casa, isso aqui é todo.